de morrer, mano. Tum, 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 tum. Sexo! Muito sexo aqui. Só pra isso. Mas no cu. Oh, meu amor, tu poderia ter saído por aqui. Trezentos miscliques. Morreu. Pegou muito. Pulei sozinho. Agora eu fiquei nervosa. Olha só, por que que tu me dá cal, Yonikai? Joguei mal. Eu não... Ai, joguei igual uma bosta.
que dá knock-up ou que dá mais dano? Usa mana, oh, mas é bom. Matei, tá? Caralho! Mano, o homem gosta. Tudo mais, tá ligado? Outro.